No vídeo de hoje, vou trazer para você uma dica muito interessante. Vou te ensinar a como adicionar o chat do Facebook Messenger dentro da sua plataforma LMS. Assim, você poderá interagir melhor com os visitantes do teu site e aumentar as vendas dos teus cursos. Se você chegou até aqui e não sabe o que é o LMS Studio, convido você a acessar www.lmsstudio.com.br. Agora, vamos ao conteúdo desse vídeo. Acessei aqui a minha plataforma, tá? É a cadtech.com.br, é uma plataforma que utiliza o LMS Studio e eu vou utilizar agora ela como exemplo para a gente adicionar aqui um Facebook Messenger, tá? A gente vai adicionar aquele chatzinho do Messenger dentro do teu site, dentro da sua plataforma LMS. É muito simples, tá? E ela tem a utilidade de você poder interagir com os visitantes do teu site. Então as pessoas vão visitar o teu site, vão visualizar aqui o chat do Messenger e vão poder interagir com você em tempo real para poder saber melhor o seu conteúdo, entender melhor os seus cursos, para poder realizar maiores contratações. Então você vai ter uma maior abertura para fechar mais cursos, né, a compra de cursos do teu site. Então vamos lá. Primeiro passo, você precisa acessar o Messenger, desculpa, o Facebook, tá? É necessário que você tenha uma página, uma fanpage da sua plataforma criada, tá? Então não serve perfil, não serve grupo, você precisa ter uma fanpage. Então eu criei aqui uma fanpage da Cadtech, tá? Que é o projeto que a gente vai adicionar aqui o nosso chat. Então estou aqui, né, logado com minha conta e estou aqui acessando a minha fanpage. Eu vou clicar aqui em configurações. Então é o que você vai fazer aí também. Clique em configurações e você vai selecionar aqui, ó, plataforma do Messenger. Selecionando aqui, você tem algumas configurações. E eu gostaria que você se atentasse para esse cara aqui, ó, domínios da lista de liberação. O que é isso aqui? É onde está liberado para que funcione o chat do Messenger. Então, eu já adicionei aqui, ó, os dois domínios, né, com www sem www e o meu subdomínio do LMS Studio. Provavelmente é o que você vai inserir também. Se você tiver adicionado, tiver apontado um domínio, né? Se você for um assinante e tiver um domínio, você tem que adicionar todos aqui que estão listados, tá? Esse ManyChat é um outro camarada que a gente vai falar em outro momento, tá? Que é onde a gente vai falar sobre o chatbot, tá? No momento a gente não vai entrar nesses detalhes, mas a gente já tem algumas funcionalidades aqui de chatbot dentro do Facebook do Messenger, tá? Então você vai adicionar aqui os seus domínios, o seu subdomínio e vai clicar em salvar. Muito simples. Colocou aqui o domínio, né? http://, o nome da sua empresa, .lmsstudio.com.br, tá? Então é o domínio que tem a sua plataforma. Você vai adicionar aqui para poder ele liberar, tá bom? Aqui também eu tenho um link direto, né, para o seu Messenger. Se você, por exemplo, quiser mandar para um aluno, mandar para alguém que você queira conversar pelo chat, então você pode enviar direto aqui. Você pode copiar o link aqui e enviar direto para a pessoa por e-mail ou qualquer outra coisa, por WhatsApp e tudo mais, tá? Aqui nessa página eu quero que você se atente para esse camarada aqui, ó, plugin de bate-papo com o cliente. Então você vai clicar em configurar. A primeira tela aqui é uma tela de bem-vindo, né? Você vai clicar em avançar. Aqui você vai selecionar o seu idioma, português aqui, ó, Brasil. Aqui você vai alterar essa mensagem aqui, que é uma mensagenzinha de saudação, que é essa mensagem aqui, tá? Que é onde vai ficar chamando a atenção do seu usuário. Então vamos alterar ela, né, para não ficar em inglês. Adicionou a mensagem, clique em salvar. Pronto, já está aqui, ó. Olá, como eu posso te ajudar? Então essa é a mensagem de saudação quando a pessoa acessar o teu site. Perfeito? Clique em avançar. Aqui você tem algumas mensagens que você pode pré-definir, que é essa mensagenzinha aqui, ó. Quando a pessoa clicar no chat para conversar com você, então ela tem algumas opções. Definir o tempo de resposta automaticamente. O que é isso aqui? Então o próprio Messenger, ele vai calcular o tempo que você leva para responder uma pergunta feita no site. Então ele vai colocar aqui, ó, responde em uma hora, responde em duas, responde em 20 minutos, 10 minutos, 1 minuto, tá? Ou você pode definir aqui uma frase direto, por exemplo, geralmente responde na hora, tá? Já vai ficar aqui direto já
essa proposta aqui. Geralmente responde em alguns minutos. Então você seleciona aqui qual que você quer, tá? Eu normalmente deixo aqui definir o tempo da resposta para que ele defina automaticamente, porque aí ele mesmo verifica como é que você utiliza o sistema, e ele já vai indicar para o usuário quanto tempo mais ou menos você leva para responder, tá? Aqui também eu tenho cores personalizadas, tá? Então ao invés de eu usar esse azulzinho aqui, ó, se eu clicar aqui, eu posso adicionar aqui um hexadecimal, tá vendo? Eu posso adicionar aqui uma cor direto, adicionar um vermelhinho aqui, por exemplo. Tá? É, lógico que não é a cor, você pode colocar o hexadecimal aqui direto, eu acho. Aqui, ó, pode colocar aqui direto, tá? Feito isso, você vai clicar aqui em avançar. Aqui já está a lista de domínios, né, que estão permitidos. Se não tiver adicionado, adiciona nesse momento. Se você não adicionar, você não vai conseguir ver, tá bom? É, então você vai fazer o quê? Você vai copiar esse código aqui, ó. Se você clicar na tela, ó, pum, copiei. Já está copiado aqui. Então como já está já na área de transferência, eu posso clicar aqui em concluir, né? Agradece aqui, clica em concluir. Perfeito. Já estou com ele aqui copiado, então o que eu vou fazer? Vou clicar em cadastrar login. Vou adicionar aqui meu usuário super administrador, né, para poder acessar a área administrativa. Clico aqui no administrador e posso vir aqui direto, ó, tanto aqui, né, quanto vir pelo configurar sistema e clicar em configurar template, tá? Então vou clicar aqui direto aqui, que já é um atalho aqui no dashboard. Então eu venho aqui, ó, nessa aba aqui, ó, scripts customizados. Nessa aba aqui, você vai adicionar esse cara bem nessa parte de baixo aqui, tá? Dá um enter aqui, eu tenho um script aqui, tá? Você provavelmente não vai ter script nenhum, então é só pegar e copiar e colar. Aqui eu tenho, que é um outro sistema que eu utilizo, que depois eu vou fazer um vídeo também explicando, tá? Então dou um Ctrl V aqui, ó, só para colar, né, aquele códigozinho que eu acabei de copiar lá. Feito isso, acabou. Clicou em salvar tema aqui, ó. Se eu vier aqui, ó, voltar ao site, ele vai abrir uma nova aba, né, com o site aqui, ó. Pronto, já adicionou aqui para mim o meu chat aqui, ó. Então, se eu clicar aqui agora, ó, aqui, ó, lá, como posso te ajudar? Aí, vamos dizer que eu sou um visitante, eu vou clicar, conversar agora. Cliquei aqui, ó, ele vai, normalmente, vai pedir uma autorização, como eu já fiz isso em outro momento, ele não pediu para mim, tá? Eu vou colocar aqui, ó, olá, tudo bem? Ele tá mandando uma mensagem para você. E você recebe essa mensagem aqui direto na sua caixa de entrada. Ele também sinaliza aqui para você, ó. Tá. Então, eu clico aqui em caixa de entrada. E eu tenho aqui, ó, a mensagem aqui da pessoa. Eu posso até ver o perfil da pessoa para saber quem é a pessoa que está entrando em contato, né? Então, aqui, ó. Tudo bem. Então, eu respondi e lá no site também, ó, já apareceu já para o visitante. Tudo bem que em nome da fanpage, né, que foi adicionada para utilizar esse recurso aqui. Perfeito? Então é isso. Eu ensinei a vocês hoje de uma forma bem simples, bem prática, como que você adiciona um chat para conversar com seus visitantes, tá? Então a proposta desse chat não é acadêmica, não é para você criar uma sala de reunião com seus alunos. Até é possível, tá? Você pode colocar o link direto do Message, criar uma sala lá e conversar com seus alunos, tá? Mas a proposta aqui é comercial, para você, os visitantes que forem entrar no teu site, né, eles vão ver aqui a tua plataforma. Então, no ambiente de ensino do aluno e na administrativa, esse chat não aparece, só aparece no site. Então, se o aluno estiver navegando aqui, desculpa, o visitante estiver navegando aqui, ó, esse chat ele continua aparecendo aqui para você, tá vendo? Então ele permanece aqui mesmo que o usuário navegue, tá bom? Então isso aqui é uma forma de você interagir com os visitantes do seu site, né? E converter mais vendas aí para a sua plataforma, perfeito? Então é isso, um grande abraço aí e até o nosso próximo vídeo.